Aí, ó, tem um mato aí. Parou. Olha. Camisa. Cheio. Sabia que você cair sem querer, né? É mil clean, limpeza. É, caiu sem querer. É. Não, é tudo descida. Aqui, Mauro, se quiser dá pra gente pegar um pouco. Oi? Tem um saco aqui, ó. Dá uma limpada aqui, né? Tem um saco de lixo aqui, ó. A sacola que eu trouxe aqui. Dá uma limpada. Deixa eu ver se aqui. Eu pensei até em pendurar ele como se fosse um sinalizador ali, ó. Botou ficando ali naquela gurizinha, pra não servir como sujeira. Não, você viu? Ele meio como se fosse uma bandeira, sabe? Não como sujeira, mas como... Hã? MS. Não, também não. Isso é sujeira. Isso é sujeira. Como sinalizador, que assim que é o local. Faz tempo que tá aqui. É? Esse sujeira aqui faz tempo que tá aqui. Não, mas faz tempo que ninguém traz. Procurando isso aí mesmo, hein? Meu, obrigadão, hein? É 100 metros pra lá. É? Falou, valeu. Tá vendo?
faz tempo que tá aqui. Anos da vida. É. Aqui, ó, Mauro. Uma lata aqui, ó. A água tá gelada que tá amortecendo a ponta do dedo. Viu, Mauro? Tá tão gelado que tá amortecendo a ponta dos dedos. Lava lá, lava lá.